Nessa tarde tão bonita e maravilhosa, nós agora vamos aqui com o seu João Benedito. Nós vamos buscar as ovelhas na roça. Sejam todos sempre bem-vindos. E é com alegria e felicidade que nós vamos acompanhar seu João Benedito no dia de hoje. Seu João Benedito, você tem quantos anos de idade? 82. 82. Olha a disposição de seu João Benedito. Ele, mesmo montado na sua burra, ele abre a porteira para passar. O senhor nasceu e se criou aqui nessas terras, seu João? Oi. Onde era a casa dos seus pais aqui? Pode passar, passa pra cá. Tô com medo do coice da burra. Pode passar. A gente não pode garantir que é um bicho pro outro. É. Sai que nem a história do outro, mas não sai nada mais de. E mansidão é difícil, burro desse jeito. É difícil. Seu João, nascido e criado nessas terras. Aqui, nunca saiu pra canto nenhum. O pai do senhor tinha engenho por aqui? Tinha, lembro. Ele agora vai me mostrar aqui onde era a casa dos pais dele. A partir de agora vai ser tudo espontâneo e natural aqui no canal Sertão Manoel. Seu João Benedito, o senhor nasceu e se criou-se justamente nesse taquinho do chão. Aqui era a casa do seu Benedito. Vocês eram quantos irmãos? 10 irmãos. Tinha muita fartura por aqui? É, nesse tempo. O senhor é o caçula da família? É, nada. O caçula da família dos homens é de hoje. Ah, muito bem. E naquela época, o que é que mais se plantava nessas terras aqui, seu Chobrito? Era cana, bananeira, muita mangueira, muita laranjeira, tudo, tinha muito, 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 muito. Aí hoje aí as coisas, muita cana, as coisas mudou demais, né? Aí tinha um engenho fazia aquela deliciosa rapadura. É, fazia a rapadura. Mas esse engenho era, já tinha motor ou era movido Não, era a boi? Era puxado a boi. Puxado a boi. Era 8 boi puxando o engenho. Certo, botava uma junta, depois uns ficavam tomando fuga, depois botava outro, ia revezando. Era quatro, mudava 4 vezes. Aquele boi botava uma hora da madrugada, eles aí trabalhavam até bem cedo. Quando era bem cedo, aí botava outro, trabalhava até meio-dia. Aí à tarde, outro de novo. Começava 1 hora da madrugada? 1 hora, era.
Trabalhava demais? Naquele tempo trabalhava, entendeu? E o senhor era menino, já era rapazinho? Eu era rapazinho já. O senhor trabalhou no engenho também? Trabalhei. Trabalhava campitano, trabalhava de cardeireiro, trabalhava só no... Nunca cozinhei rapadura, mas o mais tudo eu fazia. Ainda tem alguma peça desse engenho aí? Tem. Olha lá, as moendas também estão aí. Está justamente onde era o engenho. Onde era o engenho. E quem era o mestre da rapadura nessa época? O mestre da rapadura era um velho que chama... Pronto, esse velho era de lá do Mamoeiro, era, chamava Rufino. Um velho chamava um Rufino. O velho é um alto moreno. O mestre era Rufino. Rufino. O tangedor de boi, sabe quem era? Era daquele povo dos... Não tinha uma família dos Polona ali no Mamoeiro? Ali perto do Três Riachos, por ali. Exatamente, os Três Riachos. É. Tinha um que chamava Zé Pezinho e tinha outro. Zé Pezinho, ele tinha até um pezinho aleijado, mas era um boeiro bom danado. Né? Era. Ficava arrudeando. O dia todo. É. O senhor acredita que ainda existe um engenho assim, puxado a boi, lá em Itacaratu? Acredito. Eu estive lá ano passado, e um abraço para meu amigo Jailson, em Itacaratu. E esse ano, se Deus quiser, em outubro, nós estamos lá de novo. Engenho é. É. Eu sou fã da história de engenho. Ia. Pois é, vamos ver, já estão aqui, agora nós vamos ali, eu vou buscar a vaca. Certo. Vamos conversando. Eu vou acompanhando o senhor aqui e... Todos os amigos e amigas que estão nos assistindo, seja sempre abraçado por este canal. Este é o canal Sertanejo. É, a voz dele está um pouquinho distante, gente, que ele está um pouquinho mais na frente, mas vocês não levem a mão. De vez em quando a gente vai fazendo aqui umas perguntas para seu João Benedito. Era o meu sonho estar um dia mais seu João Benedito aqui na sua propriedade, seu João. Eu estou feliz, viu? Muito obrigado por o senhor aceitar e me dar essa honra. Já aproveito para mandar um abraço para meu padrinho Deonso Benedito, seu irmão. Obrigado. Ô, seu João. A terra dele está aqui, ele nunca vendeu não. É, né? E esse açudinho, quem construiu esse açude, seu João Benedito? Esse açude foi meu pai que construiu. Aí ele tourou duas vezes e eu ajeitei. Então, é um açude também antigo, que ainda foi construído pelo pai de seu João. Seu João já tem 82 anos de idade e a sua vida é por aqui, trabalhando na roça, cuidando dos seus animais. Então, para nós é uma honra estar fazendo, no dia de hoje, esse acompanhamento e registrando este momento. Tem água no açude para os animais beber. Agora a próxima pergunta, a gente vai perguntar se ele ainda lembra da construção desse açude. Deixa eu me aproximar dele aqui. O senhor lembra quando estavam fazendo esse açude, seu João? Rapaz, lembro não, porque quando meu pai fez esse açude, eu era menino muito pequeno. Né? Aí eu não lembro direito não. Quando eu não entendi de gente, tinha fazendo o açude. Aí tem uns anos. Deu naquela época de 60, deu uma chuva muito pesada, aí ele torou. Aí daí pra cá já foi eu que mandei ele duas vezes. Certo. Então ele não lembra. Aproximadamente 80 anos aí de construção, né? É. Então é um açude já antigo também. É. Mas que no ano de 60 ele foi embora. Foi. Foi, 60. Aí nós vamos passar em outra porteira e ele abre a porteira, ele mesmo montado no, na burra. As vacas estão lá pra cima. Então, esse menino ali é meu. Vou botar as vacas pra cá. Você vai botar elas para cá. Elas vão passar justamente aqui. Eu vou ficar meio escondidinho um pouco para elas não se assustar. Não, pode ficar aí, mas ele ali a gente tá bom.
É pra mim? Não, vai entregar aí pra ele. Certo. Ele vai buscar as vacas. Nós vamos aguardar um pouquinho enquanto ele vem com as vacas. Nós vamos fazer mais perguntas para seu João Benedito daqui a pouquinho. Lá vem ele com o seu gadinho para botar no curral. Todo dia faz esse trajeto, né? Então, o seu gato. Bem calmo, bem sossegado. Deixando o seu comentário, deixando a sua opinião aqui no canal Mamoeiro. Obrigado pelo apoio ao canal. Obrigado por cada joinha que vocês têm deixado aqui para fortalecer nosso trabalho. Nós vamos viajando. A gente aqui é mesmo na divisa dos Vicós com o Riacho Verde. Nós vamos acompanhando esse homem sertanejo. Seu João sempre cantava uma vaquejadinha quando era rapaz de novo? Nunca cantou. Mas sempre vai tocando o gado assim, calmo. É o rabo de raposa. Isso aqui é o quipá, a pingueira. Vamos, é nós. Nós vamos viajar bastante, mostrando o nosso povo, a nossa gente. O canal Mamoeiro vai estar sempre assim, ó, lado a lado com o homem da roça, com o homem do campo. Cada dia um personagem diferente. Seu João é calmo, é simples e é um homem muito popular. Vamos que vamos, para nós não perder. Perder nada. Tirar diversas fotos também. Não podemos perder nenhum flash. Pronto, ele chega com o gado e a ovelha de uma vez só. Esse é o vaqueiro simples. E aqui é a ruína da casa do pai dele. Imagino quando ele passa aqui, lembrando e recordando a sua infância. Passar todo dia não é fácil. O Bruno tá ali, ó, o meu auxiliar tá ali, tirando algumas fotos. E é por aqui que a gente se vê. O sertão se vê aqui. Já estamos chegando na casa dele. Estamos chegando na casa de seu João Benedito já.
todo finalzinho de tarde tem esse cenário aqui. Seu João Benedito, só para confirmar, todo dia o senhor faz esse trabalho? Todo dia, todo dia. Ou que chova ou que faça sol? O que chova ou que faça sol, todo dia. E por que, que o senhor traz o gado para dormir aqui, não deixa dormir lá? Às vezes eu deixo, mas a maioria eu gosto de trazer. Certo. Muito bem. E as ovelhas também? Eu quero conhecer o engenho velho. Tá vendo aí? É uma vida sossegada. Você vê? Ele é um homem calmo, tranquilo. Não tem estresse. E também nesse momento, o pessoal lá no Rio de Janeiro assistindo nós. Deixa aquele joinha. Pessoal assistindo nós lá em São Paulo, seu João Benedito. Que maravilha, que maravilha. Essa cancela essa porteira. Essa porteira, quem foi que fez? Rapaz, essa porteira quem fez foi um rapaz lá da Lagoinha. Já tem quanto tempo? Já tem uns 30 anos. Uns 30 anos. Uns 30 anos que fez esse muro. Uns 30 anos. As ovelhinhas dormem junto com o galo? Não. A ovelha volta para trás. Ah. De noite aí fica só o gato, porque mas às vezes dá para morrer de noite, às vezes pode pisar em cima, né? Então nós vamos lá. Vamos. Para ver o engenho. Para ver o engenho. Então, gente, agora nós saímos aqui ó, do curral. Mais tarde ele vai separar as ovelhas, vai voltar para a roça de novo. E a gente vai agora olhar as ruínas do engenho antigo aqui, dessa terra querida. Então ele já tem uma idade um pouquinho meio puxada, né? Já tem aí seus 82 anos. Não é todo homem de 82 anos que tem uma disposição tão grande. Ele abre as porteiras montadas nos animais e faz aí esse trajeto, cuidando dos seus bichinhos, né? Isso é uma maravilha. A gente, sempre a gente tem um ajudante aí por trás do trabalho, tem uma pessoa com a gente. E agora nós vamos recordar o tempo da garapa e da rapadura. Ô, seu João, e os outros irmãos do senhor? Eram 10, né? Eram 10, 2 foi para São Paulo, Manuel foi o primeiro que foi em 45. Nunca veio cá. Pedro foi em 51. Nunca veio também. Pedro, o Manuel já morreu. Era o mais velho que já morreu. E o Pedro da vida. Manuel Benedito. O Pedro é sargento aposentado. Maria de Manuel Lipe também é irmã do senhor. É. O senhor tinha mais outra irmã?
Era marido? Tem. Tinha o José, que morava no São Gregório. Eita, rapaz, seu João, meu irmão, agora chega, fiquei meditando aqui, as ruínas do engenho de Benedito. Esse era um engenho diferente. Engenho de ferro e movido a boi. Era puxado a boi. Puxado a boi. Já era moderno, porque o outro era só de pau, né? Era. Será que isso aqui foi comprado aonde? No Juazeiro? Foi comprado, exatamente. Foi em Milagre. Foi comprado no Milagre. Milagre, Ceará. Sim. Foi comprado lá. Mas primeiro do que tudo, esse trabalho com só de madeira mesmo. E os boi puxando. Então, exatamente. Era só de... Exatamente. As moedas... Era de pau, aí depois o pai foi e comprou esse engenho de ferro, aí moía. Fazia 10, 12 cargas de rapadura por dia. É, 10, 12, então é no caso 12 cargas de rapadura, é 1.200 rapaduras. É. E tinha quem comprasse essa rapadura? Vendia todinha. Agora ele só vendia de ano em ano, era que ele vendia. Quer dizer que aquele moía esse ano, aí vendia o ano que entra. Ele prevenia, guardava porque podia ter um tempo ruim, alguma coisa. É, exatamente, era. E tudo era mais difícil. Aí aparecia comprador, a gente levava muita para Salgueiro, né? Salgueiro, viajei muito para Salgueiro com carga de rapadura. O senhor ia de quê para Salgueiro? Carga de feijão. Ia de quê? Ia de jipe, era? Não, de jipe, era costa de burro. Ah. Ia aqui por dentro, por a Pinheira, até sair lá no Salgueiro. Pinheira. Passava em Lagoa dos Milagres? Exatamente, passava nas lagoas. A Pinheira e descia, saía lá na ponta dos Agudão. Eita! Que maravilha, que maravilha. Esse aqui, gente, é o cenário bem nordestino, bem sertanejo. É. Tá aqui a lembrança de um tempo que já se passou. E era aqui o engenho de seu Benedito. O senhor nasceu em qual ano, mais ou menos? Eu nasci em 41. 41. 41. Ainda pegou algum tempo de seca? O senhor lembra de tempo de estiagem? Peguei. A primeira seca mais ruim foi a de 58. 58 eu tinha... 17. Hã? 17 anos, por aí, né? Mais ou menos, era 17 a 18 anos. Aí eu dava de comer a 60 gatos dando mandacaru. Trabalhava demais. Começava de madrugada, queimando aquele mandacaru, até o dia amanhecer. Aí quando o dia amanhecia, aquele mandacaru estava frio, aí botava o gado para comer. Mas mesmo assim conseguia escapar o rebanho? Escapava. Escapava. Nesse tempo vai tinha muito gado, vai tinha muito gado. E criação de bode tinha mais de 600 cabeças de bode. Era muito bode. Era. O bode dava muito trabalho para você? Não. Ah, não. Que era criado na caatinga, né? Mesmo em tempo de seca, escapava mais escapava fácil. Escapava, que o bicho é escapador, né? O bode é bicho bom de escapar. Não precisava botar mandacaru para ele? Não. Bode não. Bode escapava com a folha velha seca. Então, aqui reunia-se os amigos para trabalhar, para fazer aquela rapadura deliciosa. E os bois ficavam rodeando isso aqui? Era, rodeando, né? E o rapaz tangendo. Eita, deixa eu fazer aqui mais ou menos um pouco do trajeto. Ó. Então as moendas eram aqui. Né? Vamos dizer que o boi passava aqui, gente. Vou mostrar aqui. Ó. Ficavam eles com aquela canga no pescoço, arrudindo. E o cabo tangendo. E aí, ó. Era um trauzão assim, ó. E girando aquela roda e moendo a cana. É. Aqui tem essa. Isso aqui, gente, isso aqui é uma. É a história de verdejante. Olha, você vê aqui. O carpinteiro que fez isso aqui, quem sentou isso aqui, já se foi.
Quem comprou isso aqui também já se foi, já faleceu, né? É. Justamente o seu Benedito, o pai dele, né? E o Verdejante tinha aproximadamente 50 engenhos Eu acho que tinha. De fazer rapadura. Então o Verdejante era a capital da rapadura. Era a capital da rapadura. Então, gente, é isso aí. A gente está aqui encerrando esse programa de hoje, esse vídeo simples, mas mostrando e lembrando para que os jovens saibam que aqui as terras também é muito produtiva. Ah, mas você, Antônio, andou, só tem alto, só tem pedra. Sim, mas ó, vamos confirmar aqui com ele. Ô, seu João, do outro lado ali tem um baixio, um riacho, que é o maior de todo o município, de toda a região, né? Exatamente. Desce água bastante. Muito. É, como é o nome daquele? A nascente dele é ali, já pro lado das Alagoinhas. É, né? Na Alagoinha dele. É na Alagoinha. É, né? Pronto. Quando ele vai passando em quando chove mesmo grosso, passa em verdejante, fica muita gente sem poder atravessar, né? Fica, fica. Ali o Riacho dos Pereira e tudo. Exatamente, o Riacho dos Pereira, ali é, né? Tem aquela ponte molhada. Aí eu pergunto para o senhor, as canas que moía aqui era de lá do riacho? Não, era daqui até chegar na Lagoinha. Até chegar na Lagoinha, era sítio de cana? Era sítio de cana. Ainda tem muita cana por aí? Tem, não. Acabou. Por que não tem? Porque a seca acabou. A seca, as águas foram difíceis. As águas foram difíceis, aí as coisas mudou demais. Mudou de um modo que é incrível, né? É verdade. Pois é, olha, nesse momento tem seus parentes, familiares lá fora, em outras cidades, em outras regiões, também assistindo o senhor em São Paulo, Rio de Janeiro, e fora do Brasil, amigos de todos os cantos assistindo nós, essa pequena palestra. Eu quero agradecer a cada um de vocês que estão acompanhando aí o canal Sertão Mamoeiro, muito obrigado. Muito obrigado, seu João Benedito, por aceitar a gente aqui. Hoje eu realizo o meu sonho, que eu sempre, já tem mais de 2 anos que eu falo para o senhor, um dia eu vou lá, né? E hoje chegou essa oportunidade. Teve uma época que eu vinha, mas aí estava a pandemia, estava um perigo, né? Perigo é mesmo. O senhor passou até na construção da casa de seu Zé, né? E a gente conversou um pouquinho, o senhor montado nesse animal. Eu digo, eu vou lá, seu João. Isso foi ano passado. É. E aí, mas hoje a gente veio, graças a Deus. É. Bom, a outra coisa que me veio aqui é vou perguntar, porque tem muita gente querendo saber. Bom, então, a família, o berço da família Benedito mesmo é aqui? É. Ou essa família tem outro nome também? Tem, não. Não, não. Esses Martins tem, esses Martins aqui, e tem outros no Ceará da mesma família. Ah, creio que os senhores são, o Benedito é dos Martins? É, Martins. Ah, muito bem. O senhor não tem parentesco com os Barbosa, com... Não. Com quer o dizer, pessoal tem, dos Baldos? Tem assim, tem, com o Baldo tem por causa da mulher, né? Ah, sua esposa é da mulher da família dos Baldos. A mulher é prima legítima do Zé Baldo, os pais eram irmãos. Sim. A minha mulher. Os pais eram irmãos. Muito bem. E a outra coisa que eu queria perguntar ao senhor é que nessas imediações aqui, né, nos anos 50, né, que o senhor era menino nos anos 50, menino exatamente, de 9 e 10 anos. É. 51, 58, 55. Tinha outros engenhos aqui? De quem eram os proprietários de engenho aqui na redondeza? Rapaz, olha, no Zicó ali tinha Antônio Amaro, que era a mesma família. Tinha Antônio Amaro, tinha o engenheiro Zé Martins. Zé Martins. Sim, onde é aquela a casa ali de Quinzinho. Tinha engenheiro ali também. Um, dois, três com esse daqui. Era. No Riacho Verde tinha mais algum? Ah, no Riacho Verde tinha muito, né? Para começar, tinha o de Antônio Amaro ali. Tinha o de Zé Martins. Zé Baldo. Tinha o nosso aqui. Ali embaixo tinha Antônio Norato, tinha o velho Enoca, tinha João Bardo, aí depois de João Bardo, aí descia para Catingueira. Aí tem Engazeira, Riacho do Meio, Maiada Grande toda. Cabaças. Cabaça. Pitombeira. É, os Encantados. Os Encantados, que era do velho Cecília. Eita, mas era engenho por todo canto. Por todo canto, era muito. Eu não estou bem presente, mas tem um rapaz que ele sabe essa quantia desses engenhos daqui até chegar na Pinheira. Ele sabe quantos engenhos tinha. De engenho de
de ferro, a caldeira do João Baldo era caldeira. Pô, a caldeira botava acendia um fogo de lenha nele. Era, um fogo de lenha. Aí a água esquentava e ficava. É, era. Que nem o Maria Fumaça, que nem o trem, né? Exatamente, exatamente. É. Pois é. Muito bem. Então, foi um prazer imenso o senhor participar com a gente aqui e eu estar aqui na sua propriedade. Muito obrigado, seu João. Muito de nada. Esse momento fica registrado e eu agradeço. Tá, então, um abraço. Para você também. Então, gente, ó, aí é o mandacaru, é o que ele cortava para dar o gado quando era menino, no ano de 58. Eu não corto, eu digo, não, que ninguém sabe o que gosta o mundo dá. Só quem sabe é Deus, né? É verdade. Um abraço. Para você também. É isso aí, gente. É com muita alegria e satisfação que o repórter Matuto encerra o programa de hoje aqui, diretamente do Riacho Verde. Aqui já é no final, viu, gente, do Riacho Verde, né? É. Mas podemos dizer que ainda é Riacho Verde. Do outro lado ali já é o Zicó. Zicó, o Zicó, né? A caracata já é Zicó. Então, gente, ó, ele tem essa burrinha. Ela é bem mansinha, eu percebi. No início, fiquei um pouco distante com medo de levar um coice, né? É, mas o senhor já tem muito tempo que possui ela, a gente já vê que ela é bem... É, tem... Já tem uns 10 anos. 10 anos, né? Então, para ele se locomover de um canto para outro, isso é muito bom para ele. É o meio de transporte dele. É. E esse é o homem sertanejo. Se vocês gostaram desse vídeo com o seu João, vocês deixem um comentário aqui. Se vocês querem que eu volte outras vezes para conversar com ele, deixa, ó, aquele apoio. Vá lá, converse com ele, faça mais acompanhamento, né? Ele é um homem simples, muito simples e popular. Não gosta muito de conversar muito, mas mesmo assim a gente conseguiu essa palestra bacana com ele. Então, não esqueça, deixa um like. Quem não se inscreveu no canal Mamoeiro, se inscreva, por favor. E vamos interagir. Nós estamos aqui rumo a 1 milhão de inscritos, gente. Muito obrigado a todos. Tchau. Um abraço. Tchau, tchau. Final de tarde no sertão, final de programa aqui no canal Mamoeiro. Nós encerramos o programa, mas o senhor João foi dar uma voltinha e foi buscar a outra parte dos animais enquanto eu tomava um café. Conversando, ele me chamou, vem agora tirar o retrato aqui do meu touro. Muito bem, vou tirar o retrato do touro aqui, do homem sertanejo, de seu João Benedito. Seu João, há quanto tempo o senhor possui esse touro? Já tem uns cinco anos já. Ele foi nascido aqui na fazenda mesmo? Eu queria que o senhor falasse um pouquinho da alegria de criar um gadinho. O senhor cria um gadinho desde menino? Desde menino. Gosto, é um esporte que eu gosto demais, viu? Eu gosto mesmo, eu gosto da luta. Não tem hora marcada para eu fazer a luta, não. É toda hora, de dia, de noite, é qualquer hora. Chegou a necessidade. Mas você é um homem... Já na idade que está, doente como é. Eu digo, bom, aí é o seguinte, eu sofro do coração, né? Aí é o seguinte, a vida da gente pertence a Deus. Até o dia que Deus quiser. Agora, minha luta, eu gosto. O senhor não pensa em parar, não? Não. Porque para mim é o esporte que mais eu gosto no mundo é andar a cavalo e reparar um bicho. Eu gosto, né? Por muitas fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, em frente à casa que vivia meu avô. Longe daqui eu vivia na tristeza, recordando o velho curral de gado e o terreiro da velha casa grande. Eu fui criado.
fazia meu avô. Hoje aqui mora a felicidade, de alegria só Deus sabe como estou. Um homem simples e abençoado, tenho de herança o nome do meu avô. Nesta terra abençoada, iê, boiada, vivo feliz nesta terra abençoada. Um grande abraço do repórter Matuto Antônio Rufino, do canal Sertão Amoeiro. Esta música conta um pouco da nossa história de vida aqui no sertão pernambucano. Um abraço a todos. Afora eu já fui viajante, por muitas fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, em frente à casa que vivia meu avô. Longe daqui eu vivia na tristeza, recordando o velho curral de gado e o terreiro da velha casa grande. Ontem mesmo eu acordei imaginando nas variadas que fazia meu avô. Hoje aqui mora a felicidade.